Mais um episódio da história do freestyle nacional, o encontro de gerações. Thiago, BMO e Tavim representaram desde cedo São Paulo na parada e Distrito Federal. Yeah. Temos aqui o único bicampeão da história do freestyle brasileiro, certo, mano? Temos aqui a revelação de Minas Gerais, mano, e o campeão do Interestadual BDA 2017. O que que tá pra acontecer aqui agora, mano? Vai dar muita merda, Feijó! Fala comigo, mano! Eu quero ver, eu quero ver! Eu quero ver, eu quero ver! Vão pra cima, geral! Geral, vamos pra cima, mano! Só vai começar quando todo mundo vai dar energia! Vão pra cima, geral! Quero ver botar ele! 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 Ai, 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 ai! Esse menor é brabo, tá ligado, meu parceiro, que agora toma minhas dores. Olha o parquinho da criança, hoje o circo de diversão vai virar um parque de horrores. Tá ligado, meu parceiro, sem que cessou, você é da poesia. Esse é o BMO, era MC, agora é blogueiro da academia. Ah, blogueiro da academia, mano, nada. Agora eu te esculacho, empreendo improvisada. Cê não entendeu, pois cê não dá trabalho. Falou mal dos mano de Sampa e tá aqui, hipócrita do caralho. Mas sua fala merece até replay. Yeah. Deixa eu falar pra vocês, em terra de cego, quem tem o nacional é rei. É isso, irmão, e você não tem. É isso, meu parceiro, você não manda bem. Você fala até de playground, mano, cê sabe que eu rimo desde cedo. E hoje o corpo desses três otário morto vai ser o brinquedo. Pega a visão, né, mano, sabe que agora eu faço repeat. Esse é o Drizzy, acha que rima pra caralho, só que, mano, cê nem encaixa no beat. Pega a sua visão, pega a sua visão. Falou que eu fui hipócrita, mano, acho que não. Por quê? Cê falou disso só pra ter uma vitória. Uma página manchada não altera o fim da história. Quem tem nacional é rei. A rima é perversa. Esse ano eu não fui, relaxa. No que vem aí nós conversa. Calma. Tá me encaixando no beat. Sou mais brabo de Konoha. Claro que vai virar um circo de horrores. Olha a cara dessa porra. Ano que vem, você conversa com ele. Vamos fazer então, menininho. Vai ano que vem e eu não após isso. Depois você conversa com o Jim. Tá ligado, meu parceiro, agora porque isso que eu te bato. Vocês dois é feijão com arroz. Tá falando que vai ganhar o nacional. Você chega no meu trio, você tem que ganhar dois. Drizzy, calma, lá tá gritando e não tá rimando. Sabe que agora eu prossigo te esculachando. Falou dessa quebrada, não quis admitir. Pau no cu do caralho, tá parecendo o Ki. Amigo, seu verso é comum. No ano que vem, você não vai ter nacional. Se você quiser, eu te empresto um. É isso, meu parceiro, eu tenho dois. Vocês aí estão fazendo rima, feijão com arroz. O livro apaga a história, meu mano. Cê sabe que eu faço aqui no capricho. Eu pego a história, eu pego o seu livro e na sua cara eu taco no lixo. Ei! Sabe, né, mano, que agora eu já encaixo nesse beat. Chega geral na sua mente, cê sabe, meu mano, que agora é pique dinamite. Quer tacar minha história no lixo? Sabe que o Cristo sempre vem da rua. Quando cê taca minha história no lixo, eu acho que a minha encontra com a sua. Otário, tá ligado? Cê falou, mano, meu camarada. Por que cê tá defendendo? Cê não é da quebrada? Cê me empresta um nacional. Aqui no sapatinho, primeiro devolve aquele que cê roubou do Marinho. Yeah.
muito pra nós. Haja coração! Vem com nós aqui, ó. Por ordem de quem começou, quem acha que deu o trio do dia em primeiro round faz barulho? Quem acha que deu o trio do Tavim faz barulho? Oh shit! Assim o papai não aguenta. Quem terminou, começa! E tudo que vai, volta! Menos a dignidade. Vem com nós. Segura o B.O. ou segura o feijão? Segura o feijão. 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 Beleza, né, mano? Se liga que eu mando aqui no instrumental. É triste, então frise, porque na fita uma tu é esse boção. Então pode pá, porque eu dou gradinha que tem dois nacional pra compensar aquele que você foi e levou um pá na final. Yeah, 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 yeah. Você tá falando do Marinho, mas você tá querendo me abafar. Antes de sentar na bola dele, por favor, coloque uma capa de sofá. Porque, irmão, você ia estar sentando na bola do Marinho, não cumpre o seu papel. Daqui a pouco você vai querer unir o Marinho, você e o Coelho. Só devolve o Nacional, sabe, né, mano, que você vai pro céu. Você devolve até o do Marinho e depois você devolve pro Coel. Sabe, né, mano, você sabe, né, truta, que agora, mano, eu faço aqui improvisado. Porque o cara tem dois Nacional, a cada 10, 11 é roubado. Olha pra você ver, que vai ser, mano, aqui é incomum. Olha pro meu trio, você vê dois Nacional, olha pro seu trio. Não consigo ver nenhum. Ei, que você tá falando, mano? Agora você só desmerece. Você tá citando um nacional, isso é uma história que você não conhece. Você sabe, meu mano, que agora entre PR, você tem dois nacional, os dois foi pelo PDR. Quem conhece, conhece. Faço bom freestyle, a minha ideia sempre prevalece. Vamos fazer uma parada pra não ter nenhum de um boi. Só vai poder falar de nacional aquele que ganhou ou quem já foi. Aí seu trio vai ficar calado. Sabe que o verso é improvisado. Eu gosto muito de você, mas eu não posso ficar calado. Beleza, mano. Agora aqui dois strike. Só vamos falar de batalha quem não levou um pro Mike. Yeah. Peraí. Beleza, você tem dois nacional aqui no improvisado. Mas os dois é do Douglas Dean. Desculpa, você é só mais um vice frustrado. Yeah, yeah, yeah. Só que, moleque, você tá causando polêmica, deixa eu falar pra tu. Você tava lá pra comprovar isso? Então enfia o seu palpite no cu. Porque você tá falando que eu tô roubando? Quem sou eu? Irmão, eu fui que salvou a cultura hip hop, tirei vocês do breu. Fala do nacional, quem foi, irmão? Que ideia é essa? Só que você também nunca foi, então você já pode sair da conversa. Aê, sabe, né, mano, que o Thiago sempre vem rimando. Ei, pega esse beat agora na base, sabe que eu tô deslizando. Olha pra você ver, meu mano, o seu papo tá de brincadeira. Quando o Dinho ganhou os dois nacional, você ainda tava na fronte em mamadeira. Ei, deixa de ser ver, tá ligado, meu parceiro, é treta. Quando ele ganhou o nacional, você tava em casa assistindo o Peppa. Você também nem foi pro nacional, chego sem caô. Ele quase foi, a própria irmã te esculachou. Clara Lima, oi, vem que vem, sustenta o peso dessa adrenalina. Ah, Clara me esculachou, nessa eu vou ter que rir. Você tentou ir pro nacional e quem te esculachou foi o Free. Aí, tá ligado, meu mano, que isso aqui não é easy. Se o assunto for só quem foi pro nacional, a conversa é o Dinho e o Drizzy. Barulho pra batalha! Yo! Vem que vem. Não, tá de boa, relaxa. Nós sabe quando vocês gritam. Vamos por ordem de votação então, vem. Por ordem de quem começou. Vamos lá. Quem acha que deu o trio do BM, olha, eles passaram de fase pra barulho. Quem acha que deu o trio do Douglas e faz barulho?
BMO Dinâmica Vim, finalistas da BMO, da BDA 3 anos! Yo. Aí! Chega aí, irmão! Vem aqui! Sem maldade, guerreiro! É um sonho realizado, tá ligado? Esse cara pisar no nosso solo sagrado aqui, certo, mano? Muito barulho pra essa lenda, velho! O cara, velho, faz história até hoje, mano! E tava deixando gostinho de saudade, mano! Muito obrigado, velho! Você é foda, Jim! Aí, galera! Com certeza, irmão! Aí, rapaziada! Na última semana, veio a internet aí um vídeo que eu falei um monte de merda, tá ligado? Eu fui homem pra falar publicamente um monte de merda. Eu tenho que ser homem pra assumir as consequências, correto? Só que igual eu falei aqui, um erro numa página não muda o fim da história. E eu tô nessa porra desde antes do primeiro aniversário. O Bob sabe, todo mundo sabe. Quando eu tava no hype da 1 quilo eu colei aqui. Quando eu tava de poesia acústica eu colei aqui. E eu nunca vou deixar de colar. Me fala outro MC que tem o mesmo tanto de milhão que eu tenho no YouTube que abandona as batalhas. Pode falar aí. Muito obrigado, Batalha da Aldeia. Aê! Isso, irmão. Só quem acha que essa treta tá resolvida faz barulho, então.